da batalha junta aí com DPA e bugados. Um encontra a pista. Olha isso. O outro pega a visão. O Max, a Flor e o Zeca interagem na missão. Eu vi interação, então cheguei junto. Parece até que tá falando do Intermundos. Uau. Juntando videogame com vida real. Jogando junto a gente, se conhece no final. É claro que você já entendeu tudo, ou nunca ouviu falar de trabalhar em grupo. Porque junto é mais divertido.